Não seria fácil sair, a escadaria estava trancada e o elevador estava quebrado há uma década ou mais. Representa uma enorme ameaça a Nova York e pediu atitudes rígidas para eliminar o problema. Na história principal de hoje, o caso Valkyria piora com o assassinato de Alex Balder, agente especial do DEA. O agente especial Balder foi baleado várias vezes a queima-roupa. O atirador foi identificado como sendo Max Payne. O cerco certamente se fechará ao redor desse criminoso fugitivo à medida que mais unidades da polícia de Nova York se mobilizarem para caçá-lo. Meus 15 minutos de fama tinham acabado de entrar pelos meus ouvidos. Masque! Senhores e senhoras. Senhora Amélia, o Marquês Valentine solicitou uma ajuda. Obrigada, Lawrence. Minha senhora. Meu senhor. E agora, um episódio inédito de Senhores e Senhoras, levado até vocês pela Corporação Aesir. Minha senhora. Meu senhor. Minha senhora, há um assunto de grande importância para o qual devo chamar vossa atenção. Sim, meu senhor. De fato, minha senhora, desde o primeiro momento em que nos encontramos naquele distante caminho da floresta, em que a luz do sol brilhava sobre as folhas de outono, com as cores do teu cabelo. Droga! Oh, meu senhor, não deixe falar assim! Minha senhora, é claro que devo. Não, meu senhor, eu o proíbo. Isso não pode ser. Mas por quê? Pelo amor de Deus. Meu senhor, eu vivo demais. Não me obrigue a dizer...
viciados em ver poderiam perder o controle sem aviso. Eu precisava ser cuidadoso. Você vai morrer! Lá está ele! Mate-o! Lata velha! Ei, cuidado, ela pode reagir! Derrube-o! Contra a Valkyria, a droga pesadelo, sofreu um duro golpe quando Alex Balder, agente especial do PIA, foi brutalmente assassinado na estação de metrô da rua Roscoe. Um suspeito foi visto andando pelo local momentos após os tiros terem sido disparados, e a polícia de Nova York está à procura de Max Payne, um criminoso reincidente que pode estar armado e é perigoso. E agora o tempo? A pior tempestade de inverno na história continua a cair. A festa já havia terminado há algum tempo e eu não podia dizer que lamentava ter perdido o espetáculo.
Eu havia encontrado quarto de muerte. Muerte havia recebido uma carta. Nossa investigação não encontrou nada que ligasse Ângelo Punchinello, líder da família Punchinello, à Valquíria. Todas as pistas levavam a Jack Lupino. A carta no quarto de Muerte estava assinada pelo próprio chefão. Era o primeiro sinal de que o chefe sabia o que estava acontecendo na sua organização. A família Punchinello o livrou do problema em que se meteu após o desastre de Chicago. Você esperava por uma chance para nos retribuir. Um dos nossos rapazes de confiança tinha um troglodita do tamanho do King Kong em seu encalço. Precisamos das suas habilidades especiais como cobertura em um assunto importante. Coletar evidências já era inútil depois de tantos tiroteios. Eu havia ultrapassado meu limite há tanto tempo que nem me lembrava mais como ele era. Você! Eu te disse! Droga!